Fala, meu amigo, tudo bem com você? Eu sou o Johnny do Carmo, é um prazer enorme estar aqui. Se você ainda não me conhece, então saiba que eu sou músico e historiador, além de ser um grande fã da boa música ao redor do mundo. Ah, pedidos do pessoal aí que chegou lá na minha live aqui, a última live que eu fiz, pra me recomendar isso, eu não posso perder, como eu sou fã dele, então eu tenho que ouvir. Roberto Carlos cantando Coimbra. Se você é fã do Roberto Carlos também, ou conhece algum amigo que é fã, que gosta, ou que conhece essa música, gosta dela, então já compartilha esse vídeo com ele também, que eu tenho certeza que ele vai te agradecer muito. Vai se preparando aí que o vídeo já vai começar. Dá tempo ainda de pegar aquele balde de pipoca e aquela bebida bem gostosa pra acompanhar, hein? Então é isso aí, vem comigo! Eu já gravei algumas músicas portuguesas, né? Uma delas é o Coimbra, no início da minha carreira que eu gravei. E eu, todo show em Portugal, eu canto essa música. E o bonito é que os portugueses cantam junto o refrão da música. E de uma forma tão suave, tão romântica, que me emociona. Eu tenho que segurar, senão eu choro. Coimbra do Chopa, ainda do amor em Portugal, ainda Coimbra de uma vez, com lágrimas se fez a história dessa Inês tão linda. Coimbra das canções, Coimbra que nos põe os nossos corações à luz. Coimbra dos doutores, para nós seus cantores, a fonte dos amores és tu. Lindíssima música, né? Uma grande homenagem à cidade de Coimbra. Eu gosto muito de ver essas histórias sobre as músicas, né? O Roberto Carlos contando como foi que ele começou a cantar essa música e as emoções que ele sente ao cantar. As emoções. Desculpa, né? É irresistível. Mas é maravilhoso ver o Roberto Carlos cantar, cara. Ele aqui no Brasil, eu acho que não tem ninguém mais popular do que ele ao longo da história. É um cantor que já passou por vários estilos musicais, já cantou rock, já cantou gospel, romântico, soul, funk. É um cantor multifacetado, né? E já gravou com vários artistas renomados, não só brasileiros, como do mundo inteiro. Talento sobra pra esse cara, né? Ele é considerado o rei aqui no Brasil. Coimbra é uma lição e tradição. E a lua, a faculdade, um livro é uma mulher. Só passa quem souber e aprende-se a dizer saudade. Paulinho, a guitarra só. Não é uma guitarra portuguesa, mas é uma guitarra só. Cara, desculpa parar o vídeo aqui, eu sei, eu não gosto de ficar cortando solo, mas é maravilhoso ver a admiração que o Roberto Carlos tem pelos músicos e a humildade que ele tem de apresentar os músicos no palco, de falar quem eles são, render essas homenagens, né? O Roberto Carlos sempre faz isso, né? Ele admira muito os seus companheiros de palco,
Isso é lindo de ver, cara. Não é qualquer cantor que faz isso, não, né? A gente muitas vezes não se lembra de fazer isso. O Roberto Carlos é um exemplo de humildade para o cantor, viu? Ele é maravilhoso, cara. Eu gosto muito dele. Eu sou muito suspeito para falar do Roberto Carlos, cara. Verdade, verdade. O lente é uma canção e a lua faculdade. O livro é um manga, só passa quem souber. Saudade, saudade. Saudade. Ah, é, cara, a gente tem mesmo que tirar o chapéu pro Roberto Carlos. Esse é um cantor espetacular. Mas é claro, essa é só a minha opinião, né, meu amigo? Então eu tô querendo saber a sua, então escreve pra mim aí nos comentários. Eu te vejo no próximo vídeo. Muito obrigado por ter ficado comigo até o final. Fui! Com lágrimas se fez a história.